Completamente alocado. O que é que o meu tem que os outros têm? Jogos de consola. A bola. Outra questão, a segunda questão, a segunda. O que é que o meu tem que os outros não têm? Hein? Facebook da internet. Na internet. Mas agora sai a pergunta, mijinha. Ainda não repensa, não, coisa. O que é que o meu tem que os outros não têm? Isto é TV, isto é navio.